Olá, queridos amigos da Cozinha Saudável. Aqui é a Mara Belmonte, sua parceira na arte de transformar ingredientes simples em verdadeiras delícias que nutrem e encantam. Você já imaginou ter em mãos 500 receitas incríveis? Todas zero açúcar e sem glúten, que vão te ajudar a cuidar da sua saúde sem abrir mão do sabor? Pois eu transformei esse sonho em realidade no meu novo e-book. Cada receita foi criada com muito carinho e dedicação, pensando em pessoas como você, que buscam uma alimentação livre do glúten e do açúcar. São opções para todas as ocasiões. Cafés da manhã, sobremesas, pratos principais e até lanches rápidos, tudo fácil de fazer e cheio de sabor. Seja você um amante da cozinha ou alguém que está começando agora, este e-book é o guia perfeito para reinventar suas refeições e descobrir o prazer de comer bem. Garanta já o seu e comece a transformar sua alimentação. Acesse o link abaixo e junte-se a milhares de pessoas que já estão saboreando o melhor da vida com saúde e sabor.